A quantidade de mortes nas rodovias federais que cortam o estado de Minas Gerais no feriado prolongado da Semana Santa apresentou uma redução de 60% nas mortes em acidentes, ao fazer um comparativo dos casos registrados em 2023. De acordo com o balanço divulgado pela Polícia Rodoviária Federal, a PRF, aproximadamente 12 mil pessoas e cerca de 6 mil veículos foram vistoriados. Deste total, foram constatadas irregularidades em 213 veículos que foram recolhidos. Em todo o estado de Minas Gerais, foram registradas 4 mortes por conta de acidentes nas rodovias. Também houve um registro de 119 acidentes e 119 pessoas feridas. No ano passado, de acordo com a PRF, foram 10 mortes registradas e 163 feridas em 113 acidentes. Mesmo com a elevação na quantidade de acidentes e feridos, comparando os dois anos, foi constatada essa redução de 60% no número de mortes. A quantidade de infrações por alta velocidade caiu 11% no comparativo. Em 2023, foram multados pela PRF, 3.281 motoristas. Neste ano, segundo a PRF, foram 2.919 infrações notificadas. Por ultrapassagem em local proibido, foram 424 veículos multados. Sem a utilização do cinto de segurança, foram 732 pessoas flagradas. Outros 144 motoristas foram flagrados, dirigindo após fazer uso de bebida alcoólica. No total, 12 motoristas foram detidos por embriaguez ao volante. 7 veículos que foram roubados ou furtados foram recuperados durante as operações da PRF. Outras 24 pessoas foram presas por crimes de trânsito e também por crimes diversos.